Coruja buraqueira. A coruja buraqueira é uma ave estrigiforme da família Estrigidae. Também conhecida pelos nomes de caburé, caburé de cupim, caburé do campo, coruja barata, coruja do campo, coruja mineira, corujinha buraqueira, corujinha do buraco, corujinha do campo, guedé, urucuera, urucureia, urucuriá, coruja cupinzeira, algumas cidades de Goiás, e capotinha. Com o nome científico cunicularia, recebe esse nome por cavar buracos no solo. Vive cerca de 9 anos em habitat selvagem. Costuma viver em campos, pastos, restingas, desertos, planícies, praias e aeroportos.